mas e ali? De boa. Olha a sua roda direita onde tá. Não, a traseira. Como ela tá encostada no paralama, não tá? Deixa eu parar o vídeo. Dá ver pra ver se eu falo. Vocês não viram? Da árvore. Que vai jogar a gente pra esquerda, pode pegar na árvore. Acho que já passou. Passou. A gente já tava de volta, relaxa. Correi um pouco pra não tombar, pra correr a árvore. Ó, falei bem, vai. Dono de joelho, tio. Desce aí, troca aqui. Tá bom.